É isso aí, gente. Hoje é 6 de agosto de 2014, quarta-feira. Agora é 4 horas e 8 minutos da tarde. Tá querendo chover, mas é porque o sol hoje foi muito forte, muito quente. Quente não, o sol nunca foi frio, né? A temperatura foi muito quente há vários dias, apesar de nós ter passado um inverno muito rigoroso, alagações que isolaram Guajará-Mirim nos meses de março, abril e maio, né? Mas agora está sendo reconstruída a BR e Guajará-Mirim foi contemplado com obras do DENIT aqui dentro da cidade, ó. Eu já fiz ali no Trevo, né? Já fiz no Trevo ali, ó, o início. Essa matéria eu denominei de o DENIT em Guajará-Mirim, Rondônia 2014. Eles estão em obras aqui na cidade, enlarguecendo a avenida, que vai ser mão dupla. Oh, beleza. Eu não sei até onde vai, né? Se ela vai até um entroncamento onde sai a BR. Isso aqui é a BR-425 de Guajará-Mirim, que sai na BR-364, que vai para o Acre, para Porto Velho. Eu acredito que vai ser até lá, essa obra, né? Se não houver algum desvio, algum escândalo. Mas Guajará foi contemplado com obras de primeira. Você nota a altura do asfalto, é coisa da Europa mesmo. Gente, eu vou parar agora a filmagem devido ao chuvisco, pode prejudicar a máquina, pode não vai, né? E a gente vai esperar passar um pouquinho para continuar. Gente, agorinha é 4 horas e 14 minutos. Eu estou aqui no supermercado Gonçalves, né? É o maior supermercado de Guajará-Mirim. Mais barato, né? E eu estou dando continuidade aqui no, mesmo chovendo, nos trabalhos do DENIT aqui na BR, na 15 de novembro. Vale ressaltar, gente, que devido ao enlarguecimento da avenida, muitas calçadas foi arrancada. Calçada que estava dentro do limite da BR, né? Ali está um pilotão de máquinas e caçamba. Realmente a chuva está. Não me permite eu ir chegar mais próximo. Chuva não, chuvisco, pequeno chuvisco. Mas que é o suficiente para estragar a máquina, né? Lembrando que hoje é feriado só na cidade de Guajará-Mirim aqui, porque faz fronteira com a Bolívia, que está comemorando 189 anos de independência. Essa obra é do governo federal. É devido a os. Opa, a chuva está aumentando. Devido o prejuízo causado na BR,
que não era boa, que estava feia, cheia de buraco. É, e com a alagação ela veio a piorar a situação, né, de tráfego. Então a presidente Dilma, que sobrevoou a área e viu que Rondônia estava precisando, mobilizou o DENIT para recuperar, né? Mas a cidade foi contemplada porque o perímetro aqui urbano está sendo modificado, né? Melhorado. Vai ser mão dupla. Vamos recuar que a chuva está aumentando. A gente continua daqui a pouco, gente. Vamos esperar um pouco a chuva passar. Agora é 4 horas e 17 minutos desse dia 6 de agosto de 2014, quarta-feira.